E aí galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, estamos aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo galerinha, estarei mostrando aqui para vocês como fazer deliciosas brus de milho com goiabada. Nossa, você não tá entendendo, tá me dando água na boca só de falar. Então galerinha, eu vou estar ensinando vocês a fazer essas deliciosas brunhas caseiras. Rápido, fácil e econômico. Então bora pro vídeo. Não, galerinha, o que eu vou fazer? Vou estar fazendo fotos porque vai acabar dando uma melhorada no vídeo para carregar essas coisas. E eu vou estar com minha voz falando, entendeu? Vai estar passando as fotos e eu falando, beleza? Então vamos pro vídeo. Ah, e no finalzinho vai ter aquela prova deliciosa. Bem, galera, os ingredientes são 2 copos de fubá, 1 copo de trigo, 1 colher de sopa de manteiga ou margarina, 1/2 copo de leite, 1 colher de sopa de fermento em pó, 1/2 copo de açúcar, 1/4 de óleo. O modo de preparo é misturar tudo muito bem, como no vídeo mostrado a seguir. Agora, modele como está na foto, fazendo bolinhas. E depois, amasse um pouco com a colher. Se quiser, coloque goiabada como nós colocamos. Fica uma delícia, mas é opcional. Leve para assar em forno médio até dourar. Então, galerinha, vamos agora para a prova final. Vamos ver se ficou realmente boa essas deliciosas bolinhas. Minha mãe fez essa massa do jeito que ela fez. Rendeu de 30, 36 bolinhas, tá? Mas pode variar entre 36 a 40 se você fizer no tamanho normal. Tem gente que vai fazer menor e pode render mais, a gente vai fazer maior, vai render menos. E essas goiabada ela é opcional, tá? Você colocar, não é necessário colocar. Bem, então vamos para a prova final, vamos ver se elas estão realmente gostosas, como sempre. Leite! Leite. Sem comparação, melhor que eu já comi até hoje. Então, se não vai deixar algum tudo aqui. E eu não vou deixar outro. Eu também, eu gosto das mais tostadinhas. Quer leite? Não, eu vou comer. Participação especial. Então é isso. É bom, meu filho. Isso aqui é bom, hein? Tá gostoso, não tá? Certo?